Boa tarde, pessoal. Aqui é a Cláudia do blog Universo em Tramas. Eu tô vindo para apresentar para vocês os teares retangulares da Tear Brasil, né? Eu ganhei um kit lindo de quatro teares, né? Esse daqui que nós estamos vendo, ele é o menor deles. Nós temos mais três acima desse aqui, né? E o tear retangular, assim como o tear quadrado, tear hexagonal, eles são teares de formas geométricas que te permite muita coisa, né? Então, um tear retangular como esse, por exemplo, né? Ele pode formar um quadrinho, né? Ele pode fazer um tecido para uma carteira, ele pode ser uma parte de um tapete, enfim, você pode extrapolar as ideias e conseguir muitas coisas diferentes, né? E aí, vou convidar você para que visite o site da Tear Brasil, até para que você tome as informações a respeito deste kit e de outros kits que lá estão, né? Porque existem muitas coisas diferentes, são vários teares diferentes, de formas diferentes, né? Assim, de ideias diferentes que só a Tear Brasil tem. Então, eu vou convidar vocês para visitar o site www.tearbrasil.com.br. Lá você vai ter todas as informações sobre os tamanhos, sobre os preços, sobre formas de pagamento, entregue, etc, etc. Tudo muito bem organizado. Você vai adorar, né? É o que eu sempre falo. Vocês vão adorar o site da Tear Brasil, vão se encantar com as coisas que tem lá, né? E hoje eu venho então falar sobre o tear retangular, né? E para esse tear retangular, eu escolhi então a técnica chamada técnica de locker hooking, né? Que é uma técnica estrangeira. Originalmente, ela é uma técnica para confecção de tapetes, painéis, etc, né? E essa técnica, ela é feita normalmente numa tela de talagarça, né? Quem já viu uma tela de talagarça sabe que ela é toda furadinha, como isso daqui que nós estamos vendo, né? Então, qual que é a sacada de fazer locker hooking num tear como esse aqui, né? A sacada é que eu não preciso comprar uma tela de talagarça. Eu mesma posso fazer uma tela para que eu possa executar o locker hooking, né? E eu posso fazer isso facilmente com barbante. Tá bom? Então, o que eu venho trazer hoje para vocês aqui é justamente como a gente pode formar a tela e como a gente pode executar o locker hooking num tear como esse, tá? E ao final, depois eu mostro para vocês, né, o outro trabalho que eu fiz. Mais para frente, eu vou fazer um outro trabalho, né? A ideia minha é justamente executar um desenho como esse aqui para essa tela. Então, eu vou fazer um quadrinho para mim, né? O outro também vai virar um quadrinho, enfim, né? Mas você pode expandir, né? Se você pegar o retângulo maiorzão, por exemplo, você pode fazer até um tapete de locker hooking e vai ficar maravilhoso, né? Então, eu vou ensinar para vocês aqui uma técnica que você pode aplicar em qualquer um dos tamanhos dos teares retangulares ou ainda nos outros teares, se você ainda não tem, né? Então, adquira teares quadrados, hexagonais, todos eles podem ser feitos no locker hooking, o que eu vou ensinar aqui. Tanto é fato que eu vou pegar um tear quadrado aqui, né? Porque o meu retangular que nós vamos utilizar para o trabalho, ele já está pronto. Então, rapidamente, eu só vou mostrar como é que nós vamos fazer essa tela. Naturalmente, quem já faz tecelagem já percebeu que isso aqui é um ponto tela comum, né? Ele não tem nada de excepcional. O que eu vou fazer aqui é justamente uma execução de por cima de um e por baixo de um, né? Então, normalmente, num tear como esses daqui, o que que nós fazemos? Nós fazemos o urdume da maneira usual. Vou construindo aqui o meu urdume. Até aqui não tem segredo, naturalmente. Todo mundo que trabalha com tear de pino sabe, né, exatamente fazer isso daqui sem dificuldade, né? Então, você promova a formação do urdume da maneira usual, tá bom? E pronto. Então, o que que nós faríamos normalmente, né? Normalmente, num tear como esse, a gente usaria a técnica 2, 2, ou seja, por cima de 2 e por baixo de 2, né? Então, a gente ia fazer uma coisa dessa, você não precisa cortar o fio do novelo, você pega direto porque
você dobra o fio assim e vai passando, tá? Então, normalmente era isso que a gente faria. Para a tela de locker hooking, isso aqui não me serve, né? Porque os espaçamentos entre os orifícios, eles ficam muito grosseiros. A ideia é que eu tenha uma tela que eu possa, né? Não sei se vocês estão vendo, que eu possa esconder. Quer dizer, você vê aqui no trabalho, você não enxerga a tela embaixo, né? Se você tiver espaçamentos muito grosseiros entre os orifícios, eles não vão desaparecer. E fica ruim de trabalhar. Então, uma opção, né, para que eu pudesse trabalhar com um sobre um, né, com uma tela firme, né, é justamente utilizar o barbante 24, né? Esse barbante eu já usei para outros trabalhos, né? Até já mostrei para vocês, tem a decoração, etc, né? É um barbante muito bom, que não serve para várias coisas, e ele me serviu perfeitamente para fazer uma tela de locker hook. Então, vai ser esse o trabalho, né? Vai ser esse o protocolo que nós vamos seguir, tá? Numa outra ocasião, eu vou mostrar para vocês como é que nós podemos fazer uma tela com buracos menores. Você quer trabalhar com outro tipo de fio? Ah, não quero trabalhar com malha, eu quero trabalhar com acrílico, por exemplo. Dá para fazer com uma tela mais fechadinha um pouco? Dá, né? O barbante 12 a gente pode trabalhar, e aí então eu vou mostrar um outro vídeo formando essa tela para vocês, tá bom? Hoje nós vamos ficar com a tela com o barbante 24, né? Com uma passagem por cima de um e por baixo de um. Naturalmente, se eu vou fazer uma coisa dessa, eu não consigo mais tirar direto do rolo, tá bom? Eu vou ter que realmente cortar o fio, né? Porque o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um, ó, tá aqui, sem cortar, né? Eu quero por cima de um ou por baixo de um. Ó, e o outro aqui seguindo. Então, se eu não cortar, eu não consigo passar um, depois o outro alternado. Então, o que que eu tenho que fazer? Tá? Aqui a gente dá uma parada e eu vou ensinar um truque para vocês. Então, da maneira regular, eu preciso calcular, tá, a quantidade de fio que eu vou precisar para poder fazer essa tela. Para este ar aqui, ó, para este ar aqui, o cálculo que eu fiz foi de 8 voltas em torno dos fios, tá? A volta aqui interna, tá bom? Eu pegava aqui essa parte interna do tear, né? E passo o fio toda a volta 8 vezes. Isso foi o suficiente para construir uma tela como essa, tá bom? Vocês já entenderam que é bastante fio, né? E aí eu já vou explicar para vocês o problema. Então, nós vamos fazer um cálculo aqui para 8 fios. Eu vou fazer a mesma coisa aqui, parecida, talvez não seja a mesma coisa, né? Talvez eu precise até menos, mas enfim, vamos pegar esse número. Só tirar aqui do rolo, né? Então, a gente passa em torno daqui, ó, 8 vezes. E aí, eu vou mostrar para vocês aonde que reside um pouco o problema da execução de negócio como esse, né? Porque eu não posso usar uma navete aqui. Eu não consigo usar uma navete, eu não consigo, né, utilizar alguma coisa que possa enrolar esses fios para mim enquanto eu passo pelo tear, né? Como acontece com outros teares. Ó, rolei aqui, tá certo? Vamos ver quantos que tem. Quantos fios que tem? 2, 4, 6, opa, tem até mais, 8 e 9, né? Então, aqui eu vou chegar aqui, né? E eu venho e corto. Agora eu separei o fio do rolo e agora eu posso começar a trabalhar, tá? E eu vou ter que fazer exatamente, acho que do jeito que vocês estão pensando. Quer dizer que você vai ter que passar por baixo de um, por cima de um e puxar tudo. Exatamente. Eu vou ter que fazer isso. Pra eu poder construir a tela assim, realmente eu vou ter que fazer isso. Ó, o fio tá tudo aqui. Certo?
E eu vou ter então que ir passando pino a pino por baixo de um e por cima de um. E cada vez que eu der uma passada, tem que puxar o fio todo, toda a quantidade. Então aí você tem alguns truques para você fazer. Você pode fazer uma bolinha, pode fazer uma borboleta, por exemplo. Tá certo? Faz uma borboleta, faz alguma coisa que você possa compactar essa quantidade de fio para você ir passando, porque senão, né, vai virar um inferno. Mas é o máximo que você consegue fazer. Tá? Você pode ir construindo uma coisinha como essa, vai organizando o fio, ó, na tua mão. Né? Porque no começo ele vai ficar complicadinho para você passar, chatinho, né? Não complicado, chatinho. E aí, então, você vai passando aqui, ó. Embaixo aqui de todos, você passa esse conjunto todo, né? E vai passando. E você vai passando, tá? Ó, sobe os fios aqui. E você vai passando, certo? Então, isso daqui é no começo. Mas é mais difícil que à medida que você vai passando o fio, naturalmente ele vai ficando mais curto. Então, né? Você vai ter aí um trabalho no começo, mas depois no fim você consegue se organizar. Eu não tenho muita paciência para fazer rolos assim. Normalmente eu vou puxando o fio todo, né? Vou puxando o fio, vou puxando, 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 né? Até eu conseguir tudo. Porque eu sei que é só no começo que vai ser isso, tá certo? Ó, passo aqui, venho, dou a volta e agora eu vou fazer tudo de novo. Alternado. Então, até aqui, não tem segredo nenhum. Tá? Eu posso fazer isso. Tá certo? E vou, então, construindo a minha tela. Sempre desprezando os pinos dos lados, esses daqui não vão participar, tá certo? Porque o que mais interessa é o que tá aqui nesse espaço. Então, eu preciso de espaço para trabalhar, né? Então, aonde eu tiver espaço, esses fios vão ficar, tá bom? Esse é um jeito de fazer essa tela, tá? Se você tem um tear desse tamanho, um tear desse tamanho aqui que eu mostrei para vocês, você até faz desse jeito. Vai demorar? Vai demorar um pouquinho, mas você até faz. Mas eu vou explicar um jeito que vocês podem acelerar um pouquinho esse processo, né? E evita também de você ficar juntando tanto fio assim. Essa técnica é o que a gente chama de técnica em quatro camadas. Numa outra ocasião, eu vou explicar, né? Como que essa técnica, por que que essa técnica é desse jeito, né? A gente tem que conhecer um pouquinho do princípio de tecelagem para poder entender algumas coisas, mas hoje a gente vai ficar com o operacional do negócio, tá bom? Então, como é que nós podemos construir a tela em quatro camadas? Nós vamos fazer assim. Tá? Nós vamos fazer uma parte do urdume em uma camada. Então, como é que eu faço isso? Eu coloquei aqui, não coloquei? Então, eu vou passar, vou pular o correspondente e vou pro lado. Aí, depois eu venho pra cá, pulo o de baixo, tá? E vou. Faço o mesmo zigue-zague, só que agora, perceba, nós estamos pulando o pino. Estamos pulando um pino e estamos indo para o próximo, tá? Então, eu tô fazendo uma parte do urdume. Não tô fazendo o urdume. Tô fazendo uma parte do urdume. Por quê? Porque tem pinos aqui que não estão sendo utilizados agora. Tá certo? Cheguei no último aqui. Eu dou uma quedinha aqui pro lado, tá? Desprezo esse daqui e venho aqui. Agora eu vou fazer uma parte da trama. A trama não é horizontal e o urdume não é vertical. Então, eu vou fazer uma parte da trama. Então, agora eu venho aqui nesse primeiro, pulo o correspondente e venho para o lado. Correspondente e venho para o lado.
Tá? Então, veja que eu já fiz uma parte do ordume e uma parte da trama. Aqui nós cortamos o fio do rolo, mas né, até essa etapa e a próxima, eu não preciso cortar, não. Vou direto, ó. Aqui. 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 E aqui, certo? Muito bem. Olha o que que nós temos. Nós temos um cruzamento, né? Um por cima e um por baixo. Os fios do ordume por baixo, os fios da trama por cima. Eu não tenho uma tela ainda. Uma tela, ela precisa ter fios intercalados e que eles estejam entrecruzados. Aqui eu não tô vendo nada, tá? Então agora nós vamos para a terceira parte. A terceira camada é a outra parte do meu ordume, tá? Então agora eu vou utilizar os pinos que eu ainda não tinha utilizado. Então agora. Eu vou subir aqui, tá? Dou a volta aqui. Aqui desse lado, tá? Pega lá o de cima. Ah, perdão. Pega o do canto agora, que você ainda não utilizou. Pode usar ele agora. Sobe. Vai lá pro de cima. Desce. Venha pro de baixo. Sobe. Pega. E assim você vai pegando os pinos que você não tinha ainda usado, tá? E aqui eu vou dar uma pausa para mostrar para vocês o que é que nós estamos fazendo, e vocês vão perceber aqui. Então, o que acontece quando a gente vai fazendo essa mistura de camadas, né? A gente vai organizando as camadas dessa maneira. Só um pouquinho aqui que embolou. Um minutinho. Pronto, pra ficar fácil aqui. Prontinho, ó. Ó, tá? Acabei o ordume. Eu usei todos os pinos, ó. Pronto. Agora, nós vamos observar uma coisa. Olha só que interessante. Primeira camada, segunda camada, terceira camada. Olha só como as camadas, elas estão começando a ficar organizadas. Veja, eu já tenho um padrão de tela aqui parecido, não tem, não? Ó, por cima e por baixo, né? Por cima e por baixo é um padrão de tela, mas ainda eu tenho elementos soltos. Eu não, ainda não tá completo, eu preciso fazer a última camada de trama, tá? E essa última camada agora, ela vai, portanto. Ela vai juntar todas as camadas, tá? Para aqui nesse momento nós faríamos o cálculo, tá bom? Então nesse momento a gente para e contabiliza quanto eu precisaria para fazer essa última camada de trama. Dois, dois, três, provavelmente quatro. Ou 4 voltas e meia, tá certo? Que é um pouquinho, tem até mais do que isso. Tá? 4 voltas e meia, pra gente poder, então, fazer a última camada de trama. E aí, como é que eu vou fazer? Aqui é legal, tá? Aqui nesse ponto, seria interessante você ter a agulha de locker hooking, tá? Ou a agulha de crochê adaptada. Ou uma agulha de frivolité, que é uma agulha grande, parece uma agulha de tapeçaria, só que ela é comprida, né? Enfim, qualquer coisa que pudesse te ajudar, que aqui vai rápido, né? O que que eu preciso fazer agora? Agora, eu terminei o ordume, veja. Todo o ordume tá pronto. E eu preciso terminar a trama. Então, para eu terminar a trama, eu vou utilizar os pinos que eu ainda não tinha utilizado, tá? Então, vamos lá. A começar daqui. Para eu poder utilizar esses pinos, eu preciso entender o que que eu preciso fazer. Vamos olhar aqui essa linha aqui de trama. Ela tá passando por baixo desse, por cima desse,
depois por baixo desse e por cima desse. Então, tem alguma coisa errada que nós vamos ter que consertar, certo? Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que tramar de modo que esses fios, eles fiquem desse jeito. Ah, mas você vai dar uma cruzadinha aqui com esses fios. Não, não tem problema, isso aqui não tem interferência nenhuma na minha trama, tá? Não tem problema nenhum, mas eu preciso colocar os fios na ordem correta, tá bom? Então, vamos lá, porque aqui em cima também vai ficar cruzadinho, ó. Isso não tem problema. Então, vamos lá. Agora, o truque aqui, que a gente não erra, é o seguinte. Vou passar por cima de quem está por cima e por baixo de quem está por baixo, tá? Ó, certo? Esse aqui tá por baixo, então não é esse. Eu tenho que pegar esse. Por cima de quem está por cima, por baixo de quem está por baixo. Ó. Por cima de quem está por cima, por baixo de quem está por baixo. Não tem problema que aqui a gente cruza. Isso não vai fazer diferença nenhuma. O mais importante é a gente pegar na ordem. Por cima de quem está por cima, por baixo de quem está por baixo, tá? E ó, ó o que que eu tô fazendo. Eu estou executando o ponto tela. No momento em que eu faço isso, eu estou fazendo o tela normal. Eu vou até parar aqui, vou puxar o fio para a gente poder ver do que é que eu estou falando. Veja que eu dei a volta aqui no pino, que eu não tinha utilizado ainda. Tá? Tudo. Olha lá. Aqui eu tenho tela. Esse daqui já estava, é da camada anterior. Agora eu tô posicionando do lado para ficar alternado com ele, ó. Por baixo, por cima, por baixo. Por cima, por baixo, por cima. Percebe? Então agora nós só vamos construindo o resto da trama. Eu não preciso construir a trama inteira. É isso que eu tô querendo mostrar para vocês, tá? Por esse método, eu só vou construir o resto da trama. E eu consigo fazer, então, o meu trabalho por cima de um e por baixo de um, sem problemas. Ó, cheguei aqui, tá? E eu venho aqui. Eu venho aqui do lado. Ah, por que você tá indo aí? Porque esse pino eu ainda não usei. Só vou dar uma cruzadinha ali por cima, que não tem problema nenhum. No começo, a gente se embola, mas isso aqui é muito menos fio do que você teria pelo método regular, tradicional, tá? Então, aqui, eu só precisei de quatro voltas, quer dizer, eu vou precisar a metade do que eu precisaria antes. É por isso que esse método, ele é um método bastante útil para tear retangular, porque é muito fio para você puxar, né? E fica muito complicado para você ficar enrolando, fazendo borboleta, fazendo bolinha, não sei o quê, porque fica difícil você passar por cima e por baixo, né? Eu, pelo menos, fico irritadíssima. Então, eu prefiro fazer desse jeito. Quando eu tenho que me utilizar de teares retangulares, principalmente, eu prefiro fazer assim, tá? Isso daqui economiza tempo e facilita, né? Facilita muito a vida. Então, vamos lá, ó. Por cima de quem está por cima, por baixo. Porque agora, esse daqui já tinha. Então, eu coloco ele aqui na posição. E agora, eu vou executar o do lado. Aqui, agora, eu venho aqui. Então, por cima de quem está por cima, por baixo de quem está por baixo. Olha lá. Agora eles ficam mais ou menos todo mundo já alinhado, né? Então não tem mais erro. Quem é o quê? Quem está embaixo de quem, né? Nós conseguimos. Opa, tô puxando o outro aqui, perdão. A gente consegue organizar tudo.
Vamos ler. E assim a gente vai construindo a tela, pessoal. Tá? Então, nessa forma, aqui, desse jeito, eu vou construindo a tela que vai servir como base, né? Nossa, mas parece que dá um trabalho. Não, não dá tanto trabalho assim, não. Que eu que tô desajeitada aqui pra poder mostrar pra vocês. Isso aqui, na verdade, ele vai mais rápido do que vocês imaginam. Tá? Olha só. Tá? E vai construindo a tela. Então, ao final desse trabalho, nós vamos ter, desse jeitinho que eu tô fazendo aqui, nós vamos ter, então, uma coisa como essa daqui, ó. Tá? Então, isso daqui foi construído exatamente dessa maneira que eu estou mostrando para vocês, tá? Então, vocês vão fazendo, construindo, né? À medida que você vai fazendo, já puxa o próximo, ó. Puxa o próximo aqui, pra ele já ir ficando no jeito, ó. Pronto. E aí, aqui no meio, é só você construindo, ir construindo as passadas de trama que faltam aqui, tá certo? Então, assim, né, é uma apresentação um pouco mais rápida, né? Nós vamos ter tempo de conversar sobre esse método mais pra frente. É, a gente tem uma tela como essa. Então, agora a gente vai, com a tela pronta, a gente vai começar. Se você não quiser fazer desse jeito, você pode fazer do jeito tradicional também, tá? Aí não tem problema nenhum. Ah, eu não gostei, achei enrolado, achei difícil, tá? Não tem problema, tá? Você é à vontade para fazer do jeito que quiser. Só não se esqueça, né, que você realmente vai ter que cortar o fio. Não dá para você usar o fio direto do novelo, ok? Então, não esqueçam disso. Paradinha para tomar água. Muito bem. Então, agora nós vamos pro locker hooking propriamente dito, tá certo? Então, eu já mostrei para vocês como é que a gente executa a tela, né? Então, a tela vai ficar dessa maneira aqui, com esses buraquinhos. Então, agora vamos pro locker hooking. Muito bem. Locker hooking, ele pode ser feito de maneira livre, tá certo? Eu posso fazer um desenho livre, posso fazer só amarelo, posso jogar o amarelo com o azul, o verde, o que eu quiser escolher, tá certo? Ou eu posso, então, executar desenhos como esse daqui, tá? Esses desenhos, eles são gráficos de tricô. Você acha isso aqui facilmente na internet, de graça, né? Você pede lá no Google gráficos para tricô, eles normalmente mostram coisas como essa aqui para vocês, né? Se você tiver familiaridade com o inglês, pode jogar lá Knitting Charts. E aí, então, eles vão mostrar vários e vários gráficos como esses daqui, né? Esse daqui mesmo eu peguei da internet para poder fazer esses desenhos, que é o que a gente chama de rosa de 8 pétalas, né? Um desenho escandinavo muito típico, né? E aí, então, eu vou fazer duas rosas de 8 pétalas aqui nesse quadro, tá bom? Então, isso é uma coisa que você pode fazer, mas não quer fazer desenhos, quer fazer uma coisa livre, também tá à vontade, né? Então, aqui o que eu vou mostrar para vocês hoje é como a gente executa de maneira simples o negócio, né? Sem a gente tá focado no desenho, porque o desenho a gente segue o gráfico e faz, né? Mas como que a gente faz isso? Então, o importante é o seguinte: a malha, o fio de ligação que vai segurar, o fio de ligação que vai segurar, ele tem que estar aqui, tá? Então, aqui é o começo. Deixa eu só mostrar para vocês. Aqui foi o começo, quando eu comecei, nessa de baixo aqui, eu comecei, né? O fio de ligação, ele fica por cima e a malha, ela é pega por baixo, tá? Então, você vai precisar, eventualmente, acessar, ter acesso ao tear aqui por baixo, tá bom? Aí, o que que você faz? Ó, deixa eu só virar aqui pra você ver. A malha tá aqui por baixo, ó. Tá? Tá aqui. A pontinha dela tá aqui, tá bom? Então, vamos supor que aqui seja o começo, tá? Vamos supor que esse aqui seja, então, o início do nosso trabalho, né? Eu já comecei, mas vamos supor que ele seja o início. Então, eu deixo um rabinho como esse aqui, depois a gente esconde no meio do trabalho, tá? E aí, então, eu posiciono a malha embaixo, tá? E eu pego, então, introduzindo a minha agulha
Deixa eu só pegar um. Peraí que eu vou. Preciso de espaço aqui. Tudo bem? Aqui. Né? Então, introduzindo a minha agulha de cima para baixo, tá? Ponta aqui de crochê de cima para baixo, já aqui com o fio de ligação, eu vou introduzir a agulha nos buraquinhos aqui da minha trama e vou pegar o fio de malha lá embaixo. Tá bom? Pronto. Né? O diâmetro da agulha, né? A espessura da agulha vai dar o tamanho do loop para você. Agora, eu vou caminhar para o outro lado. Então, eu vou fazer. Vou tirar daqui e eu vou caminhar pra cá agora. Tá certo? Eu não tô seguindo o desenho nesse momento, tá, pessoal? Nesse momento, eu tô simplesmente mostrando como é que a gente faz. Então, aqui, ó. Vou tirar de novo, ó. Presta atenção. Introduzo a minha agulha no buraquinho. Certo? Aqui, ó. Introduzo aqui no buraquinho. Puxo a malha. E passo. Tá? Aí, o que que eu faço? Vou para o próximo e faço a mesma coisa. Vou para o próximo e eu faço a mesma coisa. Muito fácil, tá? Depois que eu dei umas três voltinhas, peguei uns três loops, eu passo a agulha com o fio de ligação pelos loops. E puxo. Não precisa colocar um fio de ligação muito longo, não. Esse aqui tá até compridinho demais. Mas não precisa fazer muito longo, porque não tem problema as emendas, né? As partes emendadas, elas são facilmente escondidas. Então, nesse caso aqui, eu puxo aqui, tá? Veja que o fio de ligação, ele tá. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. O fio de ligação, ele tá passando por cima, tá certo? E por dentro das voltas. Por isso que elas não saem. Por isso que elas não caem. Depois, se você quiser ajeitar assim, né? Não, não ficou muito bom, por exemplo, tá repuxando isso aqui. É só você arrumar as voltinhas do jeito que você quer e continuar o trabalho. Tá? Quando você continua o trabalho, normalmente você repuxa a última daqui, tá bom? Ó, o que aconteceu aqui, ó. Puxei a última. Aí você arruma, puxa o fio de ligação, ó, puxa o fio de ligação, tá? E arruma. O fio de ligação, ele deve ser, tá? Pra gente poder acertar aqui, ele deve ser normalmente mais fino do que foi a sua trama, tá? Eu poderia ter até colocado 8, tá certo? Porque ele é simplesmente um fio de sustentação. Ele não precisa aparecer, aliás, quanto menos ele aparecer, melhor, tá bom? Ele precisa ser mais fino do que o fio que você tá usando para construir os loops, tá? Mas se ele aparecer, ele mistura aqui com a tela, então acaba. É que não tem muito problema, mas ele precisa ser mais fino do que o fio de trabalho aqui dos loops, tá? Para esconder bem. E assim você vai fazendo. Quando você quiser. Né? Então, ó, aproveitar que eu tô aqui no desenho já, né? Eu já tenho aqui algumas para já, eu vou aproveitar fazer, começar a fazer o desenho. Então, vamos supor, né, que eu vou começar o desenho agora, tá? Então, o desenho, ele prevê, né, que essas duas rosas, elas vão ficar no espaço de seis loops nessa beirada e seis loops na beirada do fim, tá bom? E aí, então, para você poder saber onde é que você começa a introduzir a nova cor, você então tem que fazer a contagem dos quadradinhos. Cada quadradinho é um loop, tá? Se você contar desse jeito, você não perde. Então, nesse caso aqui, por exemplo, eu tenho aqui uma folga de 6, foi o que eu marquei aqui, né? Que eu já tinha feito os cálculos dos 6, e agora eu tenho que começar a construir o desenho aqui embaixo, né? Essa aqui é a primeira passagem. Então, agora eu tô fazendo essa passagem. Então, são 6.
né? Aí você conta aqui: 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, tem que chegar até 14 para depois introduzir a nova cor. Então, a gente vai seguindo. Tá? Fazendo 3, 4, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Tá? Faça 3 ou 4 por vez no máximo, tá bom? É melhor assim porque você vai conseguindo regular melhor o tamanho das alças, né? Elas vão ficando muito diferente entre si, uma muito alta, outra muito baixa. E aí elas vão ficando meio feiosas. Eu tive esse problema com o primeiro trabalho, né? Aqui, ó. Não regulei direito a hora que eu fiz. Pronto. Tá? Se elas ficarem um pouquinho irregulares, não faz muito bem. Então, aqui, cheguei em 14, tá? E eu vou introduzir a nova cor. Eu vou pegar esse laranja aqui. Eu tava trabalhando. Então, agora o que eu faço? Eu faço uma voltinha, ok? E vou inserir por baixo, por baixo. Meu fio de ligação tá aqui, ó, tá vendo? Continua aqui. Então, eu vou, introduzo aqui a agulha no quadradinho que vai receber a nova cor. E puxo a alça. Tá? O meu desenho prevê que nesse ponto eu tenho um só, e depois eu vou continuar com o amarelo, né? Então, eu venho, puxo aqui, puxo todo o fio de ligação de novo, né? Arrumo, tá? Aí eu continuo, ó. Eu vou pegar o fio e eu continuo aqui. Deixei assim, espera. Deixa eu. Ai, saco. Ó, tá aqui o laranja, tá aqui o amarelo que tá me espera. Deixo esse aqui em espera agora e eu pego o amarelo de novo e passo aqui. Tá certo? Agora eu vou continuar. E assim eu vou fazendo o desenho, tá bom? Eu vou seguindo o que eu preconizei. Vá trocando as cores, né, da maneira como você quer. Então, agora eu vou parar de seguir o desenho e vou fazer umas trocas assim aleatórias, tá bom? Pra gente ver como é que fica. Aqui a gente segue. E arruma direitinho, tal, né? E você vai seguir. Então, agora eu vou pegar esse azul. E vou introduzir o azul agora. Então, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Tá pontinha aqui, dou uma dobradinha, certo? Coloco por baixo, introduzo aqui no próximo orifício. Puxo, tá? Vamos supor agora que não é um, eu quero fazer cinco. Um, dois, três, quatro. Então, deixa eu passar os quatro aqui. Puxo, tá? Puxa amarelo, né? Puxei aqui e arrumei. Aí eu vou dar cinco aqui, tá bom?
E aí eu quero voltar para o amarelo de novo. Então você tem algumas opções, tá? Normalmente são algumas coisas que a gente faz em tapeçaria, por exemplo, né? Alguns truques para que não fique o avesso muito feioso e cheio de fios soltos, tá bom? Então o que que você poderia fazer? Num caso como esse aqui, você poderia pegar o amarelo. Simplesmente atravessar com o amarelo aqui e continuar, tá? Isso aqui não ficaria feio. O problema fosse se ele viesse aqui. Vocês concordam comigo? Assim, ó. Fica feio isso aqui. Então, para evitar esse tipo de flutuação, isso que a gente chama, o que a gente pode fazer é cortar vários novelinhos de amarelo. Tá bom? Então, eu corto. Eu separo uma parte de amarelo para ficar desse lado aqui, que eu sei que vou trabalhar bastante com ele, né? E eu corto um outro tanto de amarelo para começar aqui, né? Esses loops aqui, eles são mais fáceis de ser escondidos depois na trama, tá bom? Isso daqui pode ser escondido assim, ó. Só para mostrar para vocês, ó. Tô virando o tear no avesso, tá bom? Essas pontinhas, elas podem ser escondidas assim na vertical. Vou fazer para um aqui. Pra vocês verem, né? Você esconde na vertical, duas ou três, assim, tá bom? Elas podem ficar escondidas assim na vertical no trabalho. Sei se vocês estão. Tá vendo aqui, ó? Tá? Então fica escondida assim no trabalho na vertical. Essas pontas são mais fáceis do que você tentar esconder as flutuações. As flutuações não dá para você esconder. Então, se você não se importar com as flutuações, não tem problema. Você parte de uma ponta a outra, por exemplo, assim, flutuando pelo avesso. Não tem problema, não. Mas se você quiser um avesso um pouquinho mais bem feito, você pode então ir cortando os fios e trabalhando aqui com meadas, né? Então você trabalha com partes. Pega, faz bolinhas, né? De amarelo, bolinhas de laranja, bolinhas de azul, e vai distribuindo essas bolinhas ao longo do seu trabalho, né? E vai escondendo as pontas. Depois que o trabalho estiver terminado, você vai escondendo as pontas desse jeito que fica um pouquinho mais elegante, tá? Essa é uma opção para você trabalhar com cores diferentes no locker hook. Depois que você termina o trabalho, né? Então vamos fazer de conta. Eu vou cortar aqui, não tem problema, tá? Vamos pegar essa ponta aqui, né? Vocês sabem que isso aqui é o começo, mas nós vamos fazer de conta que isso aqui é o fim. Vamos fazer de conta que você acabou aqui, tá bom? Então, você corta o fio de ligação e ficou então uma coisa para você esconder. Facilmente, o que é que você faz? Você simplesmente joga isso, tá certo? Você pode jogar isso para baixo, ó. Você pode jogar isso para baixo, se você quiser. Ou se você não quiser jogar para baixo, simplesmente você pegue e esconda a ponta na carreira de cima, tá? Então você pega os loops de cima aqui, por exemplo. Você pega o loop de cima. Pega aquela pontinha e esconde nele. Pega o loop do lado, tá? Dá uma puxadinha assim, pega o loop do lado. Esconde. Tá certo? Esse esconder, ele pode ser feito até antes de você avançar. Então, no início, quando você estiver fazendo a segunda carreira, você já pode esconder a ponta. Desculpa a interrupção, pessoal. Acabou a bateria, mas agora nós estamos de volta. Então, aqui, ó, você pode simplesmente esconder a ponta nos loops de baixo, tá? Você pode fazer isso depois, você pode fazer isso durante o período, né? Durante o momento que você estiver executando esses loops, né? Até evita de acontecer o que aconteceu aqui, né? Repuxar o loop. E aí, então, você pode esconder aqui. Depois que já escondeu o tanto que você queria, é só cortar a pontinha. Tá? Então, você vem com uma tesoura, você vem aqui com uma tesourinha, corta e voilà, você não vê mais a ponta, tá? Você pode fazer isso com a ponta de início, pode fazer isso com a ponta de fim. Quando você tiver pronto com o seu trabalho,
tapete agora, coisa importante, é importante dar um acabamento aqui, tá? Então, o acabamento em volta, ele é uma coisa importante para você tirar o trabalho do tear. Esse acabamento, ele pode ser feito do jeito que você quiser. Ah, eu quero fazer ponto correntinha, por exemplo, não tem problema, tá? Pega, né? Você pega uma agulha correspondente, ou pega essa mesmo, né? Se ela for grossa o suficiente, você então faz o ponto correntinho aqui, ó, por baixo, ó. Você vem, tá? Vem aqui com esse. Eu peguei o fio 24, mas você pode tranquilamente pegar o fio que você quiser, tá? Ó, e você faz um acabamento aqui. Ou a correntinha é o acabamento mais simples que a gente tem para fazer, tá? Se você não quiser fazer isso, você gosta de bordado, né? Você gosta de outras coisas, você pode simplesmente, né, utilizar uma outra coisa. Ó, vai fazendo um acabamento aqui, tá certo? Depois disso, você tira o trabalho do tear. Você tira o trabalho, né? Ele vai ficar pronto. Então, deixa eu mostrar para vocês agora um trabalho pronto. É só um pouquinho. Aqui. Eu vou mostrar para vocês um trabalho pronto para vocês terem uma ideia, tá? De como fica ele fora do tear, tá? Então, tá aqui, ó. Ele tá prontinho. Eu resolvi fazer um acabamento de malha, ao invés de fazer de barbante. Eu fiz um acabamento de malha, fiz até uma coisa meio duplicada, assim, então ele ficou bem firme mesmo, para poder esconder as alças, né? Que é uma coisa que acontece. Essas alças, elas acabam ficando um pouquinho grandes, então você tem duas opções, né? Ou você esconde as alças do jeito que eu fiz aqui, ou você então insere uma alça dentro da outra e você dá um acabamento também em torno, isso também pode ser feito, né? Importante que você, né, não deixe essas alças muito aparentes, né? Então, a solução aqui foi justamente poder fazer essa dupla camada. Então, eu fiz uma e depois eu fiz a outra aqui por fora, escondendo as alças. Isso aqui também foi um desenho que eu segui com um gráfico de tricô, né? Então, eu fiz aqui esses corações, também segui um gráfico desse fundo aqui, né? E aí, o trabalho ficou desse jeito, né? Dando para fazer um quadrinho. Isso aqui foi uma opção. Então, esse daqui, deixa eu até mostrar traseiro, né? Ó, eu tinha deixado, né, essas alças aqui. Porque isso não me incomodou, era o primeiro que eu tava fazendo, então eu não tinha muita coisa. Para executar os corações, eu já cortei, tá? Então, para eu poder fazer os corações, eu fiz separadamente. Então, eu fiz um bolinho de roxo para cá, um bolinho de roxo para cá. Eu trabalhava com essas duas bolinhas, mesma coisa esses dois rosinhas aqui, né? E deixei esse daqui para, né, para demonstrar que ficam essas flutuações se por um acaso você não quiser cortar o fio, tá bom? Aí fica a sua escolha, você dá o acabamento que você quiser. Esse tecido, importante falar, ele é um tecido bastante firme, né? Ele não é uma coisa maleável, não é uma coisa para você usar como um acessório de vestuário, por exemplo, né? Então são tecidos que são feitos para finalidades de aguentar impacto, né? Então aquele tecido para tapete, para jogo americano, etc. Tá bom? Nesse caso aqui, esse retângulo, né, eu fiz para ser um quadrinho mesmo para mim. Então, eu vou colocar aqui uma preparação atrás, né, um pedaço de papelão, alguma coisa que dê aqui uma sustentação e vou fazer um quadro para mim, né? E aí fica uma ideia aí para vocês trabalharem com esses teares retangulares. Eu espero que vocês gostem, né? Espero que vocês tenham gostado, né? A aula aqui foi. Eu tentei fazer uma coisa um pouco mais rápida, né? É, a gente pode voltar nessa coisa do locker hooking a hora que vocês quiserem. Fazer a tela, né? Vou fazer um outro vídeo mais para frente mostrando como é que a gente pode fazer uma tela, né? De uma tela mais fina, né? Essa aqui é uma tela
pouco mais grossa, como é que a gente faz uma tela mais fina utilizando esses tipos de teares, ou seja, então a gente vai ajustar trama, vai ajustar urdume, né? Vamos ajustar densidade para ver, né, para a gente conseguir o que a gente quer, mas a gente vai deixar isso para um outro dia. E por hoje, então, fica essa aulinha para vocês do Locker Hook. Não esquece de passar no site www.tearbrasil.com.br. Gente, um abraço a todos. Até a próxima.